durante esse tempo de pandemia que nós estamos vivendo, a nossa comunidade está passando por dificuldades mesmo, até questão de alimentos. Graças a Deus, que Deus usou o Senhor, essa justiça comunitária, que é uma bênção agora nesse momento, que veio trazer essas cestas básicas para nós, que vai ser de muito bom agrado. Nós estamos até sem arroz na nossa despensa, doutor. Fiquei muito feliz, né? Fiquei muito contente mesmo de ter recebido essa cesta. Vai ajudar bastante. Estou muito feliz, porque eu estava precisando, né, também. Mas graças a Deus, deu certo, né? Ai, Deus abençoe vocês. Obrigada. Sabemos que nesse momento de pandemia, em que as pessoas estão perdendo seus empregos, empresários estão passando por dificuldade, qualquer ajuda é bem-vinda. Com isso, a Justiça Comunitária de Barra do Bugres conseguiu proporcionar essa contribuição à nossa comunidade, além de prestar a orientação sobre as dúvidas e os direitos básicos aos cidadãos.